Sim, só. Sim, só. Lisboa versus outros. Outros começa. Quem quer batalha pode? Sangue! Sangue! Filha é ele. Esse gosta de batalha. Você tá ligado, vou manter o desempenho. Toma essa tapinha aqui, ó, é o seu prêmio. Tá ligado, prêmio de consolação. Você vai perder, seu vacilão. Não vai perder o prêmio, não, demorou. Já tá falando sem nada. Fala com isso, Didi. Tá ali pedindo um salve. Eu vou mandar pro moleque, meu parceiro, ele é craque, olha só. Craque, eu não fico mudo. Eu vi você na vida, peço, famoso pra tudo. Caiu de lá, tá com uma mesclada em Barueri. No grafite cê é bom, rimando cê é um bosta. Aê, que palavra de tio. Ele aqui e você não curtiu. Aê, a rima dele não é condecorada. Ele não tava grafitando, tava escrevendo a decorada. Aê, meu irmão não detalha, não serve de nada. Porque hoje você não vai ganhar batalha. Aê, aqui na trajetória, meu prêmio não é eu, mas você que decide, a plateia, eu fico com a vitória. Quem curtiu a rima do outros, faz barulho aí! Quem curtiu a rima do Lisboa, faz barulho aí! Reserva Lisboa, Lisboa recomeça! E aí, Yuri? Você era a segurança da tênis? Caralho! Eu conheci esse cara. Vai te conhecer, Tia. Aê, mano, você é muito ruim. O que adianta pichar se seu rap não representa os bichos aí? Vou até tirar o boné depois dessa rima, caralho. Vou tomar um aí. Porque maluco, esse é o momento. No meu movimento, você bicha ou grafita, mas não representa o elemento. Aê, mano, no retrato, não representa nem um dos quatro. Mas agora você vai perder aliado. Porque você, maluco, não é avaliado. Porque seu critério não sucedeu. Não é longe, na fase do rap você já perdeu. Vai, Deodoro, mostra pra ele se você tem quatro elementos, né? Vai, Billy Flash. Que rap já tudo no boy. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu preciso falar que eu entreguei outra vez. Um, dois, três, quatro, cinco mil. Agora eu vou mandar esse veio aqui pra puta que pariu. Tá da minha frente. E o trem bala tá descendo a colina e tá quente. Falou de elemento. Eu vou tacar fogo em você, o seu excremento. Porque o barulho aqui é louco, presta atenção. Eu vou dar um fogo nesse seu bote mó feião. Porque o bagulho é as ideias loucas. Para de falar antes que eu dei uma na sua boca. Esse moleque é sensacional, mano. Família, vou prestar atenção aqui pra voltar certinho. Quem curtiu a rima do Lisboa, faz barulho aí. Quem curtiu a rima do outros, faz barulho aí. E quem quer terceiro, grita sangue. Outros começa! Everything we need is to be flawless.
da satisfação, tá rimando aqui, na aldeia, de Barueri. Porque se liga, porque o bagulho é louco, você vai tomar o trem bala, escrito outros. Demorou, não tem auditório, uma satisfação, seu rap é insatisfatório. Você quer falar de elemento, seu rap é pra boy, então elemente. Olha só, tapinha, meus amigos. Falou que eu sou bom, eu residente lá do condomínio. Nova Esmeralda, é o teu amigo que fica ali na estrada. Cala a boca, sem fracasso, do condomínio eu te pego, jogo do terraço. Aê, você não manda nada sem tédio. Você só é malandrão quando rima no prédio. Vou te falar, o prédio eu não tô pra rimar, eu tô pra pichar. Cê tá ligado, continua lá no raciocínio. Eu postei todo o seu condomínio. Demorou, ó. Nada a ver, meu camarada, cê pode ir pro sul. Cê não pichou meu condomínio, que na lá é nóis CDHU. E o bagulho cê não conhece no repeat. Eu vou te espancar enquanto o Bob troca o beat. O beat tocou em prata de barra, CDHU, eu picho em qualquer lugar. Olha só porque nós se deixava, vou matar o seu corpo e vou pichar a sua lápide. Errei, mas o vacilão vai quebrar. Cê picha em qualquer lugar, cê quer falar isso, eu controle boa. Pode pichar em qualquer lugar, mas você só não faz rima boa. Aqui é pra quem rima, não pra quem picha, não é o seu lugar. Aqui é um monte, entendeu, parceiro? Não, calma, parceiro. Sem mimimi, vai, sem mimimi. Sua família, vai pra ser bom pra sua batalha. Essa batalha foi da hora. Eu vou fazer um pouco